E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um Deck Test, uma gameplay aqui no Pokémon Seja Online com as cartas de Elos Inquebráveis e dessa vez, logo depois do International, né, norte-americano, nós temos alguns decks que bombaram bastante. Não vou começar com o deck do campeão, vou começar com o deck que mais tocou o meu coração, que não é o deck de Flores, calma aí. É o deck de Spiritomb Stunfisk, eu simplesmente acabei de perder para esse deck do Donphan e Spiritomb, foi do Donphan Flores, foi meio difícil. Mas tá aqui o deck de Hunter Butler, ficou em sétimo lugar. E basicamente a história desse deck é o seguinte. Primeiro vamos começar com esse rapaz aqui, ó, Stunfisk. Olha a cara dos meninos ali atrás, preocupado que vai tomar o primeiro ataque do Stunfisk. 30 de dano e 10 em alguém do banco, quem tá atrás. É isso. Então você começa, dependendo da situação do jogo, colocar alguns danos ali no banco, faz essa distribuição. Vai guardando isso porque ponto dano no seu banco é importante, por causa do ataque de baixo do Stunfisk. Armadilha elétrica, 30 de dano vezes para cada Pokémon seu com dano. Então se você tiver com um banco cheio, você consegue chegar a 180 de dano. Só que Stunfisk é um Pokémon do tipo elétrico. Sendo elétrico, ele acaba aceitando o eletropoder, então a gente consegue aumentar esse dano em 30. E temos aqui a faixa de escolha contra Pokémon GX para aumentar ainda mais 30 de dano. Então a gente, o nosso limite, o céu é o limite aí. A gente pode, talvez, numa situação hipotética, ultra, hiper, mega rara, a gente pode bater até 330 de dano com Stunfisk, mas é uma situação totalmente hipotética aí. Vamos lá, temos aqui quase impossível. Temos aqui o Spiritomb. O Spiritomb é um cara que tem bastante sinergia com o Spiritomb, com o Stunfisk. Ele é outro Pokémon que também dá apenas um prêmio, consegue um dano alto por uma energia. No caso do Stunfisk é a Double, esse deck só funciona nesse formato, enquanto a Double não é rotacionada. E aqui a gente consegue colocar uma energia Rainbow nele, ele bate 10 de dano mais 30 para cada contador de dano nele. Ele tem a habilidade que coloca um marcador de dano nele todo turno, então você vai aumentando o dano dos seus Spiritombs. Quando der certo, você sobe eles e causa ali o dano máximo, já que ele tem 60 de vida. Consegue colocar até 50 de dano nele. Lembrar, viu, não colocar 50 de dano nele com habilidade, principalmente se ele tiver sem energia, porque quando você colocar o Rainbow, você vai matá-lo, viu? Não nocauteie o seu Spiritomb dessa forma. E como ele é um Pokémon noturno, nós temos aqui o estádio Mercado Negro, que pode ser que dê uma desequilibrada para o nosso lado, apesar da gente jogar na maioria das vezes com pokémons que dão apenas um prêmio. Então sempre que um pokémon noturno tiver com energia ligada noturna nele, o oponente não compra prêmio, né? Vai comprar um prêmio a menos. Então vai comprar, como o Spiritomb dá apenas um prêmio, vai comprar zero prêmios. Algumas pessoas ficam perguntando no Mercado Negro, ah, mas a energia tem que ser básica? Não, tem que ser uma energia noturna, tá? Tanto que no nosso caso aqui, o deck é funcional e não temos nenhuma energia básica. A Rainbow vai estar cumprindo esse papel aí de ser uma energia noturna no nosso Pokémon noturno. É Zoroark? Opa, é Zoroark, é o Weezing. É deck que precisa muito de energia especial? Vamos tentar fazer o nosso Honchkrow GX, é uma linha de 1-1. Então não é a nossa prioridade aqui nesse deck, a prioridade é ficar batendo de Stunfisk e Spiritomb mesmo. Temos aqui o Honchkrow, ele tem a habilidade Chefão da Noite, que não deixa o oponente baixar energia especial, estádio ou ferramenta. Então o deck do cara tá cheio de GX, você baixa ali o Santuário da Punição e controla o jogo. Então o cara só joga com energia especial, você baixa ele e vai controlando o jogo. Ele também bate aqui com, né, 3 energias, ele bate 90 de dano e 30 de dano em 2 pokémons ali do oponente, só que só bate esse dano no banco se o cara for GX ou X. O X, no caso, tá em desuso, né? A gente tá no século errado. Aí a gente tá aqui com o GX dele injusto também, pode ser que seja situacional ali, você revela a própria mão do oponente e vai descartar duas cartas da mão dele. É muito broken, é bom contra deck de controle ali, às vezes tentar parar um loop de Samina, tirar cartas chaves da mão do oponente ali, onde ele poderia dar um retorno, cartas de compra. Então você tira, o cara vai depender do top deck. Em diversas situações é bem interessante o GX. É um deck que teoricamente não tem GX, mas além desse GX, o GX que seria interessante de ser usado é o GX da Kartana. Você compra um prêmio, mas na maioria das vezes o Honchkrow não permite que seu oponente baixe mais energias especiais, tá? Mas as que estão em campo, estão em campo. Então a Kartana tem a habilidade que quando entra em campo descarta uma energia especial do oponente. Então é ela que a gente usa para tentar quebrar isso, nós não vamos com nenhum martelo. Como o Spiritomb consegue pôr dano nele? A Rainbow põe dano. Dependendo da situação, a gente vai precisar maximizar o ataque do Stunfisk. Para maximizar esse ataque, a gente vai precisar dividir os danos ali, ou com o primeiro ataque do Stunfisk, ou com o movedor de dano. Essa carta existe.
A gente vai pegar ali, ela tem ali três bolinhas ali, né? Pega três contadores de dano, até três contadores de um Pokémon, e move para outro Pokémon. Assim a gente espalha o dano no nosso próprio banco e consegue maximizar o ataque do Stunfisk. O Absol tá aqui contra, né, Zapdos, tentar tirar e dificultar um pouco o recuo. Nós temos o Buzzhole contra decks elétricos, né, para fechar o dano aí contra Picarou em determinadas situações. Temos o DDN como opção de draw power aqui. E no mais é isso, o resto do deck é bastante sinérgico e bastante seco, né? Vai com 4 Ultra Bolas, 4 Bolas de Ninho, 4 Cynthia, 4 Lily, 3 Guzmas. É aquela linha bem padrão mesmo. 4 Doubles, 4 Rainbow. Vamos tentar ver esse deck aqui funcionar. Esse deck, incrivelmente, fez top 8. Não conseguiu ali passar, né, do Baby Blacephalon. Acabou que o Baby Blacephalon passou pro top 4, que eu acho que era uma partida meio injusta ali, porque é um prêmio contra um prêmio e é um pouco mais fácil pro Baby Blacephalon manter a sua engrenagem funcionando do que a do Stunfisk Spiritomb. Então vamos lá, vamos para a primeira gameplay, vamos que vamos. A galera aí dos comentários aqui da live, Telecurso 2000, gostaram da explicação? Foi meio que entendível? Espero que sim. Agora achamos um oponente digno, vamos lá. É o Seiyou. Vixe. Caramba, mas não tem um tier, né, aqui no online. A gente não pega um deck tier 1 aqui. O deck bombava lá no North America, mas na selva o deck joga nada. Olha essa mão, que beleza. Aí sim, essa mão aqui eu gostei. Essa mão aqui eu aplaudi. Olha lá, o nosso brother fez uma Tapulele. Se eu botar uma energia no meu Spiritomb, ele põe uma double ali na Tapulele e mata a gente. Que beleza. Mas calma aí, tá tudo bem. Vamos de Marshadow. Let loose, turno 1. É assim que joga nos torneios grandes, não é? E depois entrega pra Deus. Olha aí essa Lily como veio, cara. Vamos lá, Lily zona aqui direto. Cara, eu acho que aqui a gente precisa... A gente precisa de um... Eu não sei o que eu descarto, esse movedor ou skate, cara. Eu vou de movedor, eu tenho duplas na mão, né? Eu preciso de mais um, sem dúvida alguma. Eu não conheço o deck do meu oponente, não vou fazer um round crow na correria. Mas o Spiritomb aqui da maldade, esse sim eu já vou fazer. O movedor... Ô Juruna, ele pode mover até 3 marcadores de dano de um Pokémon pro outro. É, alô, Lesector, não ia ter serventia nenhuma o Honchkrow. Bom, tem como matar essa Lele aí, viu? É uma jogada ultra arriscada. Mas tem como matar a Lele. A gente tá aqui pra quê? Pelo entretenimento, não é mesmo? Vamos tentar matar essa Lele. A gente precisa achar o estádio e a Rainbow. Aí a gente comprou vulgo vários nadas, né? Coisa boa. Rapaz, o deck não quer. Caramba, toda jogada que eu tento fazer. Ei, Spiritomb. Spiritomb só obedece ao Hunter. Não obedece outro cara, não. Aqui no online, esse deck, o RNG pro online desse deck é algo absurdo. Ventilador de campo, ok. Parece que o nosso oponente tá meio zicado, né? Então não vou reclamar muito dele, não. Parece que aquele Let Loose foi meio selvagem com ele. Ele deu um Guzma, sem problema. Não vejo problema algum. Vamos devolver o Guzma, não é mesmo? É o que tem pra... Não podemos colocar um dano aqui, senão quando a gente pôr...
Cara, eu vou matar esse bicho com o Trovão Devastador. Porque a gente vai pôr 10 de dano no Marshadow. Pode ser que ajude a gente pro resto da partida a fechar alguns danos aí. Mais um Eletropoder, é isso aí. Vamos que vamos. O cara não tem nada, né? Parece que a gente ganhou meio que no Let Loose ali, talvez. Ganhar é uma palavra forte. Tá 6x5 a partida, o cara sempre pode top decar. Aquela carta maluca, top decou uma Maca de Resgate. Ok, tá no direito dele. Vamos pro nosso agora, Dedenne. O Dedenne é uma carta interessante. Falta o que pra gente conseguir matar esse Exeggutor? Falta muita coisa, né, cara? Falta muita coisa. Eu vou dar a Lily primeiro. Caramba, minha mão tá coçando aqui, velho. Vamos de Santuário, por enquanto. Vamos só bater, a mão tá tranquila. Não precisa matar em um hit, é muita arrogância, talvez. Pô, a galera tá aqui no chat falando de farmar tickets. Vocês farmam tickets de torneio? Farmar 100 tickets. Caramba, é muito ticket, hein? Olha aí. Tomamos o Marshadow Let Loose. Talvez o nosso oponente agora volte para o jogo, não é mesmo? Agora que tomou aqueles 10 a lei ali, se a gente achar o último Guzman do deck, a gente consegue fechar os danos aí. É, eu boto fé. Eu preciso fazer isso mais na minha conta. Talvez amanhã, na live de amanhã, eu venha com a minha conta, que aí a gente fica jogando torneio e eu acho que vai ser mais proveitoso mesmo, até para ganhar coisas, né? Vamos Stanfisk Spiritomb. Olha lá, agora ele vai jogar. Tá um pouco tarde? Acho que não tá tarde, não. Só espero que essa Lele não volte nunca. Se a Lele não voltar nunca, tá de boa. Não dá pra torcer pro cara zicar pra sempre também, né? Ficar jogando contra um cone, aí não dá. O cara tá de boa, uma hora ele ia comprar alguma coisa. Essa energia psíquica aí, eu acho que não vai ajudar muito esse brother não, mas ele vai com certeza mandar ela pra pilha de descarte. Eu vou guardar o Eletropoder. Acho que a gente pode guardar tudo aqui, né, cara, praticamente. Eu acho que a gente pode guardar tudo. Stanfisk vai segurar a onda aí, cara, de boaça. Stanfisk tá jogando puro. Caramba, isso aí é música de Transformers Fazer Amor. Esse fundo aí, que é isso? Tomamos um Guzma safado. Chamou o Marshadow. Marshadow contra Marshadow. E passou. É, brother. Eu tô pagando esse custo de recuo aqui. Eu pago de boa. Pago naturalmente. Sem problemas. Quanto de vida tem o Marshadow? 70 é muito, 70 é muito. Bom, se continuar desse jeito, aquele Guzminha maroto do final do jogo vai nos dar a vitória através daquela Lele ali.
Olha lá, o Matheus Gamer tá falando, o gamer ali tá falando em comparação ao Magic Arena, né? Que você teoricamente não tira quatro cartas, você tira, tá? A quinta carta rara, sim, igual. Só que ela vira cristal pra você, né? Ela vira tipo a gema lá que você usa pra jogar torneios e tudo mais. Só que tem uma grande coisa que vocês esquecem do porquê que aqui no Pokémon você não tem problema farmar cartas. O Pokémon TCG, ao contrário do Hearthstone, ao contrário do Magic Arena, ele tem um sistema de trocas. Então se você tem a quinta carta, justifica você passar ela pra frente. Você consegue trocar ela por outras coisas. Os outros videogames não tem. É por isso que lá tem esse controle de set de cartas, né? Você não ficar fazendo mais unidades do que você precisa. E aqui não. Aqui a gente tem um mercado de Pokémon TCG Online. A gente tem um jogo baseado em trocas, né? Temos sites que vendem cartas de Pokémon TCG Online. Então é por isso que tem essa diferença aí. Eu gosto do sistema de trocas do Pokémon TCG Online. Eu acho interessante a gente poder trocar as cartas. Cara, ele chamou de novo. Putz, o cara tá insistindo muito. Quero só o meu Guzma. Eu vou dar essas bolas de ninho aqui. Cara, eu vou baixar nada. Vamos lá, vamos dar uma secada no deck. Que mal temos em baixar um Spiritomb, né, cara? É isso. Uma hora esse Guzma vem, cara. Não é possível. Uma hora esse Guzminha vem. Mercado negro. A gente pode ficar passando aqui, né? Infinito. Não, no total de zero Guzmas, não. Eu já usei dois Guzmas. Eu tenho só mais um. Não é tão fácil pegar ele, não. Vamos, Stanfisk. Vamos lá, faz seu nome, meu querido. A gente consegue levar esse Exeggutor, hein? É só colocar o Rainbow no Stanfisk ativo. A gente fecha o 180. E é isso, né? Quanto ele tá batendo na gente? Ele mata a gente? Tá matando não, hein? Eu ouvi dizer. É 20 mais, né? Tem que pôr uma energia a mais lá. Tá batendo 100 aqui, ó. 100 eu tô vivo. Stanfisk fica vivo. Só que a gente perde a jogada da Rainbow, né? Que eu falei. Mas a gente tem o Eletropoder, a gente fecha o dano mesmo assim esse turno. Mas vamos tomar 100zinho até o momento, a não ser que o jovem descarte uma energia ali e ele fecha o 120. Tesouro, vai descartar uma colorida, descartou a verde, beleza. Estamos liquidados. Mas tudo bem. Eu vou fazer uma play aqui que o brother vai desanimar bastante. A gente podia estar batendo Spiritomb, não podia, tio Sam? Podia demais. Não precisava de nada disso, tá? Eu tô gastando recurso, pessoal. Tá muito mais fácil do que parece aqui. A partida tá muito tranquila, a gente tem muitos caminhos pra seguir aqui e ficar de boa. Bom,
Eu vou deixar vocês escolherem, ó. Vocês querem que mata de Spiritomb ou dá o GX da Kartana? GX da Kartana, né, cara? GX da Kartana em prol do entretenimento aí. O Spiritomb vai acabar jogando mais pra frente. Vamos de Kartana, vai. Kartana é divertida. Boa, brother. Comprei um prêmio aqui, beleza? Ops, faltava só um. Deu bom. Mostrando pro que veio, assim, né? Não precisava dela. O Spiritomb ali também ia 5 de dano e ia dar 160. Ela foi meio inútil, mas tudo bem. Mas alguma hora ela poderia ser upa, alguma hora poderia ser chave. Vai que o oponente tem Pokémon só com mais de 160 de dano. Aí o Spiritomb não resolveria. A Kartana teria dado um checkmate. Cada casa é um casa. Aqui era indiferente. Comprei um prêmio aqui e acho que ganhei, ok? É meio que isso mesmo. Acho que vai ser aí, ok. Olha aí, olha aí. Caramba, só tem Rogue no Pokémon TCG Online. Meu Deus. Não tem um Tier 1 pra gente passar o carrinho. É só selva pra gente ficar aqui, tipo, perturbado. Nós ganhamos a moeda, certo? Tututurata. Opa! É disso que eu tô falando! É isso que a gente quer ver! É isso que eu quero ver, cara! Vem, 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 vem! Podemos guardar tudo aqui, né, cara? O estádio não é tão útil ainda. Movedor de dano. Vamos guardar tudo. Eu vou só passar aqui, cara, nessa situação aqui. Tô muito tranquilo. Deixei o cara já sentido aí. Ele viu um Buzzhole que eu nem quero usar direito. Mandou embora o Dedenne. Dedenne eu queria em campo, hein? Dedenne eu gosto. Miauzinho, Miauzinho vai ser canseira. Mas eu acho que nada mais... Opa, tirou o Poipole. Isso aí é pra Lele, né, cara? Quando é assim é pra Lele. Então Lele eu gosto também. Lele é bom. Lele é da hora. Vem aí, Lelezinha. Zoroark GX? Só isso? E passou? Vai confiar no Zoroark GX? A Lele tá nos prêmios? Eu acho que a Lele do cara tá nos prêmios, mano. Ele ficou meio triste ali, viu? Mano, esse maluco aí ficou meio triste agora. Vamos ter que mover o dano aqui. Tem que aumentar o dano aqui. É isso, né, cara? Vamos fazer o nosso jogo aqui. Se o Dedenne não tiver aqui, eu rodei muito. Ainda bem que estava aqui o Dedenne. Não entendi esse communication dele, não. Pra nada, né? Ficou sem nada na mão. Que loucura isso. Ah, tá da hora, da hora, da hora, da hora. Eu acho que a gente tem que baixar o garoto lá, velho. Pra deixar ele com medo, entendeu? Já baixar o Murkrow pra ele dar uma gelada. Falar assim, caramba, mano, mas esse deck é muito anti o meu. O que que eu vou fazer da minha vida? O que que eu vou falar lá em casa? Bom. Parece bom, não é mesmo? Vem, Zoroark! Vem, Zoroark! Vem, vem pra você ver aqui como é que tá funcionando hoje em dia o joguinho.
Trocou. Comunicação, trocou Lycanroc, vai trocar agora por uma Lily. Foi embora, né? Tá cedo, Zoroark. Fica aí, cara. Tem café, tem água. Aceita alguma coisa? Poxa vida. Vamos lá, Gyrox, opa. Caramba, moeda do Charizard. Oh, glória a Deus. Quem acredita sempre alcança. Gyrox, vamos lá, Gyrox. O que está acontecendo? O que está fazendo, Gyrox? Mulligan. Vamos lá, né? É o que tem para hoje. Ó, esse aí eu gosto, hein? Esse aí dá pra matar no T1. Se a gente for usado aqui, esse aí morre no T1. Bola de ninho. Vem, Rexizard. Ok. Bom, nosso objetivo é matar esse Jirachi. Cara, eu vou tentar mover pro do banco. Não faz sentido ele querer fazer alguma coisa contra mim. Ô, Marshadow, eu preciso dar o... Isso. Precisava que isso aí acontecesse. Coisa boa. Pô, não vou achar uns eletropoder não? Vou ter que bater com o segundo ataque mesmo? Parece que sim, né? Vamos lá, né? Que as energias vai ter que dar, né? Parararara. O João tá falando que pro Stanfisk é autoloss contra o Richizard. Cara, difícil, hein, ser autoloss. Bem difícil, hein, mas pra... Não é auto-in, né, mas pra mim é muito mais favorável pro Stanfisk Spiritomb, sem dúvida. A graça do Stanfisk Spiritomb é ter vantagem contra os decks de Zoroark, Picaron e Richizard. Se for isso que ele enfrentar, ele vai ter vantagem. O ponto fraco do deck é jogar contra deck de um prêmio. Jogar contra tag team, pelo amor de Deus. Vai bater 110 aí com o Volcanion, da hora. Show de bola. Cancelou ali uns GXzinhos.
Vamos ter que dar um Guzman naquele bicho ali, não vamos? Vamos demais. Vamos lá, vamos aumentando os daninhos, aumentando os daninhos. Parará. Vamos lá, hein? Temos que achar a energia correta no próximo turno. Opa, ele deu uma... Ô, brother, por que tu tá fazendo isso, brother? Por que tu tá fazendo essa play, amigo? Por que? Você vai achar a vaca ainda, meu tank? Vai curar esse Xyzard? De qual que é essa play sua? Não entendi. Confesso que não entendi. Vamos dar um Let Loose nele, ou vocês acham que ele tão perdido? Ele tá perdido? Eu acho que ele tá bem. Let Loose só pra achar o Guzman, entendeu? Com Let Loose a gente busca o Marshadow, tenta achar o Guzman, mas já foram dois Guzmans, a chance é improvável. Matematicamente não é uma play nada safe, então eu não gosto dessa play não. Eu gosto de jogar tranquilo aqui com o Stunfiskzinho, nocautear esse Volcanion. Ficar de boa na minha. Vamos deixar um free retreat aqui, né? Pra gente jogar de boa, jogar tranquilo. Spiritomb, o nosso quarto Spiritomb está entre nós, coisa boa. Coisa boa que parece que a gente dá um dano nesse Xyzard aí. Que eu queria mesmo era que ele curasse com a vaca. Girox, deixa eu te contar um negócio. Fala, Kira, e aí, como estamos? Girox, tem que baixar um Pokémon básico, primeiramente, isso. Se você tiver com dificuldade aí de jogar no seu turno, primeiramente você tem que baixar um Pokémon básico. Aí depois você faz o que você quiser. Marshadow! Belo Pokémon. Colocou skate no Charizard Reshiram. Caramba, quantos skate precisam retirar de um Reshiram? Considerando que os dois voam, será que um skate? Quem fica nas costas um do outro pra andar só com um skate? Nessa situação. Complexo isso daí, né, mano? É algo a se pensar, cara. Será que em tag team um skate resolve? Chamou o Spiritomb. Oh, chamou a vaca. Oh, cura aí esse Xyzard, cura. Cura o Xyzard aí, vai, amigo. Cura mesmo. Cura o Xyzard aí. Eu tô muito preocupado com você curando o Xyzard. Caramba, mano, será que eu nunca vou achar um estádio pra poder dar um DDN, quebrar esse estádio, fazer uma jogada maluca? Vamos esperar, né? Outro Xyzard, aí sim.
Nossa, ele deu Kiawi, mano. E aí, mano, o cara tinha duas energias no Kiawi, mano. O que que tá acontecendo, mano? A vaca morreu, o cara perdeu o jogo. Por que que ele tá aqui ainda entre nós? Olha o Spiritomb aí, mano. Escolhendo a forma que vai ganhar do Regizard. Deitando e rolando. Isso aí, galera. Spiritomb. Opa, quase que eu clico na habilidade ali. Clicar na habilidade, meu amigo. Dá ruim. Dá bom não. Vem, Regizard. Faz seu nome, vai. Vai, Rexizard. Uma carta na mão. Vem, Girox. Vem, Girox. Vem, vem. Vem pro fute, vem pro fute, vem. Vem, vem pro fute, vem pro fute. Ó, poderoso melhor deck do formato, vem. Ultraje. Matou. Trintão. Cara, eu só queria quebrar este fucking estádio. Eu só queria ter oportunidade de quebrar esse estádio, entendeu? Pra fazer isso aqui, ó. Fazer um rolê louco. Mas vamos lá, vamos lá. Vai, foi, foi. A gente pode pôr Rainbow aqui, né? Dá pra pôr Rainbow aqui? Dá pra pôr Rainbow aqui, vai. Rainbow aqui. Spiritomb. Não, Spiritomb antes do Spiritomb. Calma aí. Ah, calma aí, vamos jogar na ordem. Não ba... Isso, tô com medo, velho. Direto ele tá baixando errado, esse trem. Eu tô ficando com raiva já. Vamos lá. Tchau, passarinhos. Vamos lá. Põe os dano. Vamos brincando. Totalmente away. Opa, gostei. Faltou, né, galera? Infelizmente faltou. Faltou? Faltou um pouquinho, né, cara? Mas as definições de humilhação foram quase atualizadas. Faltou uma faixa, faltou um negócio, né? Era tudo que eu queria. Para que as definições de humilhação fossem atualizadas, mas não foram. Agora eu vou jogar essa partida conversando com vocês no chat. Vocês vão ver como é que ganha. Ou, olha, pode deixar. Depois dessa daqui eu abro a decklist assim. Eu não precisava ter dado esse dano aqui, não. Tô chateado de ter dado esse dano aqui nesse espiritual. Mas eu não vou precisar de todos eles, não. Vamos lá, galera. Podemos conversar no chat aí. Vamos falar uma receita de bolo. Se alguém sabe fazer um bom bolo de cenoura com chocolate, se quiser, a gente pode conversar sobre isso. Não tem muito o que fazer agora, não. Agora é só esperar e dar um abraço. Olha lá, ele deu um DDM pra 6. Vai quebrar o estádio. Olha lá. Aí ele vai quebrar o estádio como se a gente não pudesse dar uma porradita nele em qualquer coisa. Vai lá, Lele. Acerola. Ah, agora perdemos o joguinho, hein? Pô, galera, perdemos o joguinho, cara. Acerola no Rexizard. Olha só, ele tirou o Rexizard com 160. Por que ele tirou o Regizard com 160? Alguém pode me explicar por que ele tirou o Regizard com 160? Alguém pode me explicar por que ele voltou o Regizard com 160? Ele quer achar o estádio? Ele achou o estádio? Ele achou o estádio no Jirachi? Cara. O Stanfisk Spiritomb joga contra o Rexizard fazendo malabarismo. O cara do Charizard, o Rexizard, ele fica fazendo contas e mais contas lá. Ele tem um ventilador de campo. Ó, poderoso ventilador de campo. Da hora. A galera disse que ele tirou aquele Rexizard lá porque é o preferido dele. Eu acho também que é o preferido dele, aquele lá. Faz sentido, essa conta aí faz sentido pra mim. Vai, vem um Guzma aí, vai, pra acabar com esse sofrimento. Agora veio a poderosa faixa, né? Oh, Moisés.
Boa, Rexizard. Top, Rexizard. Ixi. Tomamos XX, hein? Vamos corrigir aquele pequeno erro que eu fiz? Vamos corrigir esse pequeno erro meu aqui. Opa! Não é que achamos outro estádio? Não usei eletropoder porque não matava, galera. Quem é Rexizard? Não é não, Finger? Finger lá que ganhou o rolê, pelo amor de Deus. Bom, foi isso, né, galera? Foi interessante aí, Stanfisk Spiritomb. Acho que foi da hora, vai ser uma gameplay simpática lá. Espero que os senhores tenham gostado. É um deck que, tipo, é um meta call para o Tier 1. Para torneio grande é muito interessante. Mas é muito importante que você sobreviva a selva. Ele não joga muito bem contra qualquer outro tipo de deck. Ele tem uma partida favorável contra esses decks gigantes aí de Tag Team, GX, mas... contra controle não é tão legal, contra spread, né, tipo, é praticamente um autoloss aí. É, apesar de deck de Tag Team GX, Ultra Necrozma joga muito bem contra ele também. Então tem as suas bad matches aí, o Spiritomb Stanfisk, não é essa joia aí rara. Mas se você vai no torneio onde tá todo mundo só de Picaron, só de Rexizard, só de Zoroark, vai lá e faz seu nome, cara. Monta o Stanfisk aí, acabou. Tranquilo, vai tranquilo nisso daí. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, não esquece de deixar o seu like aí. Muitíssimo obrigado, fiquem com Deus, aquele abraço e Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais, hein?